How do you do that? I'm listening. Hey. Hey. Whoa. Hey. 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 hey, hey. Something like that. Aluminação Azul Celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Tchau Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso e hoje, gente, mais um de notícia aqui pra vocês do Mar de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre o Cruzeiro estar de olho em 3,9 milhões de reais, que ainda defendendo aí é seu melhor ataque e artilharia da Copa do Brasil. O valor da premiação paga uma folha e meia aproximadamente do futebol profissional do time mineiro, e claro, né? O Cruzeiro tá de olho nessa classificação aí pras quartas, mas claro, tem que focar muito nesse jogo porque amanhã a gente vai pegar uma Pedreira que é o Fluminense, time muito grande, vai dar muito trabalho, né? ainda mais aí, time com muito mais investimento. Então, essas questões têm que serem olhadas aí com cuidado, né? Por exemplo, 3,9 milhões paga uma folha do salário do Cruzeiro. Mas o Fluminense não paga nenhum mês, então, mano, é, é isso aí tudo a gente tem que levar em consideração na hora dessa partida. Então, vamos com tudo. O futebol é jogado em campo, né? O dinheiro não entra, não entra nada de folha salarial. Mas a gente tem que dar a vida, tem que se entregar e tem que ir pra cima, beleza? Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir para você deixar o like se gostar. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Então, galera, vamos falar sobre o Cruzeiro que tá chegando às oitavas de final da Copa do Brasil com o status de líder isolado da Série B, mas que isso defendendo o um melhor ataque à artilharia do torneio de mata-mata, de olho também numa premiação de 3,9 milhões, que representa cerca de uma folha e meia do profissional. Contra o Fluminense no Maracanã, nesta quinta-feira, o Cruzeiro defenderá o status de melhor ataque, com 10 gols marcados na Copa do Brasil, até o início das oitavas, e é logo seguido por Ceará e Atlético Paranaense, que entraram em campo na quarta, e que marcaram 9 gols cada um. Na Copa do Brasil, o Cruzeiro balançou 5 vezes as redes do Sergipe na primeira fase, na segunda mais 3 diante do Tumtum, -tum, no Maranhão, com Contra o Remo, fez um gol em cada um dos jogos e assim se tornou o melhor ataque da competição. Dos 10 gols, 5 deles foram marcados pelo artilheiro Edu. E o atacante que é o líder aí do ranking dos atletas com mais gols na Copa do Brasil. O jogador chega aí ao duelo também, sendo o artilheiro da Raposa na temporada, em que ele marcou 16 gols. Edu contra o Fluminense busca encerrar um jejum do Cruzeiro. Nos três últimos jogos, como visitante, ele não balançou as redes. E o último gol marcado na vitória por 2 a 0 sobre a Chapecoense no dia 30 de abril. Classificar garantirá aí ao Cruzeiro uma premiação de 3,9 milhões. O valor representa cerca de uma folha e meia salarial do time profissional. E até agora o time Celeste acumulou mais de 7 milhões em premiações no torneio. E claro, galera, a gente sabe que tem muita coisa para acontecer. E também sabemos sobre essa dificuldade de jogar lá no Mineirão, lá no, no Maracanã, perdão. né E tipo, vai ser muito complicado mesmo esse jogo. Mas o Cruzeiro ele vai tentar aí, defender esse melhor ataque. né a artilharia da Copa do Brasil. Eu acho que, pô, vai ser difícil demais a gente segurar essa questão. O Ceará aí no ataque, né? Porque Ceará e é Atlético Paranaense, os caras estão com 9 gols cada e eles devem fazer mais gols aí e passar né? mas isso não importa muito. Eu não sou um cara que liga muito para essas estatísticas de ataque, artilharia, etc. É bom o que falar, né? Bom, ah, legal. A gente é líder aqui nisso, legal. Muito bacana. Mas é importante mais a gente sair com um resultado bacana e principalmente focar na classificação, né? Não importa quanto for, sou for meio a zero, sou um a zero, se for quatro a zero. Não importa. O que importa é classificar. E eu acho que isso aí é uma tarefa muito difícil. Então a gente tem que entrar totalmente focado, esquecer todas essas questões de extra campo. E claro que já foi feito também na copa do Brasil que agora não importa muita coisa. A gente chegou nessa decisão, chegou nessa Fase da competição, então tem que dar a vida para tentar ultrapassar e ir mais longe possível, né? Toda a partida é uma decisão. E claro, lembrando pra vocês, jogo de 180 minutos. Então, lá no Maracanã, a gente não precisa ficar se afobando, né? Vamos decidir em casa. Então lá é meu ponto de vista, é entrar segurando, né? Eu sei que o pessoal não joga dessa forma, mas não, não quer dizer retranca total. Joga a mesma coisa que o Cruzeiro joga sempre, mas lá atrás ficar atento. Não sair tentando ali o zagueiro tentar livrar três jogadores lá no, na, na frente ou no meio campo para perder a bola dar um contra-ataque. Os caras gol na gente, igual foi contra o né? E também não dar um carrinho de à toa, não fazer uma falta à toa, não entrar em pilha. Os caras são experientes, eles vão tentar jogar isso contra o Cruzeiro. Então é bom a gente entrar focado para vencer o jogo, ou empatar ou não perder, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se não for um inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.